O Lelé foi um candango. Aquelas pessoas que estiveram no início da construção de Brasília. E ele não foi para Brasília porque era amigo do Oscar Niemeyer, do Lúcio Costa. Ele foi como também um operário, um arquiteto, misto de engenheiro enquanto função, e que conquistou a confiança de um operário arquiteto. Eu acho que esta é uma dimensão que o Lelé nunca esqueceu, de um homem, de um arquiteto, que comeu o chão, que enfrentou a construção e sabe com quem ele está lidando, com quem está trabalhando, com quem ele pode contar. Arquitetura de cunho social que o papai dedicou a vida a essa arquitetura. O papai nunca foi rico, nunca ganhou dinheiro com arquitetura. Ele sempre se preocupou com a sustentabilidade numa época em que não havia esse termo, sustentabilidade, mas ele sempre se preocupou com a sustentabilidade desde o início do projeto, né? Desde a implantação do edifício, respeitando a topografia do projeto, a economia na construção, um detalhamento, um projeto bem detalhado, um detalhamento limpo, cada vez mais limpo. Papai dizia que o desperdício ia destruir o planeta. Aliás, duas coisas papai dizia. O homem precisa entender que a saída para o planeta é o socialismo e o desperdício vai destruir o planeta. Então, papai, no final da vida, a preocupação dele em não desperdiçar era tão grande, né? Em não haver desperdício na construção, uma construção econômica, um projeto bem resolvido que proporcionasse uma construção econômica. Isso foi se aprimorando ao longo da vida profissional dele, né? Os projetos cada vez, as soluções cada vez mais limpas e uma obra sempre de cunho social. É um arquiteto conhecidíssimo e com as suas obras fantásticas, maravilhosas, todas voltadas para um bem comum para a sociedade, mas poucos acho que conhecem o Lelé como músico sensível. E o Lelé é sempre fantástico no teclado, com harmonias maravilhosas, realmente, volto a dizer, com uma sensibilidade tremenda, tremenda. Era uma pessoa muito especial, um músico de primeira natureza, fantástico. Francamente, para mim, ele era um gênio. Então, um gênio musical, além de todo o gênio, profissionalmente falando em arquitetura, mas ele era um gênio. Lelé projeta lugares em todas as escalas, de uma maca-cama hospitalar a um conjunto edificado. E se não há um veículo onde possa entrar a maca especial, ele o projeta. E pelo meio do caminho, elevadores, ventiladores, luminárias, bancos, abrigos de ônibus, pontes em estradas vicinais, sistemas de esgotamento sanitário, passarelas, escadarias em morros, casas de amigos, escolas, hospitais. Alguns arquitetos lidam com o mesmo sistema construtivo por anos, décadas. Mas a obra de Lelé é permanente mutação. Concreto armado na pioneira pré-fabricação pesada, tijolos cerâmicos, argamassa armada, pré-fabricação metálica. Comodidade, construção e beleza andam juntas. Desde logo se envolve com o canteiro, 2 anos depois de formado, com 25 anos, ao encarregar-se da construção de uma superquadra inteira de Brasília. A intimidade com o saber fazer nunca o abandonará. Busca o peso ideal das peças de argamassa armada, porque as carrega. Aperfeiçoa sua cura, porque vigia o seu comportamento dentro d'água, no sol a pino. Não é um arquiteto moderno. Pós-moderno, então, jamais. Um arquiteto clássico, talvez lhe calhe melhor. As modas passam ao largo. Ele nunca descuida o conforto visual e térmico,
a ergonomia perfeita, a economia, o rendimento energético, a reprodutibilidade, a satisfação de necessidades coletivas, a beleza. Sua arquitetura não grita, ela cochicha, mas desvela segredos surpreendentes e fascinantes a cada projeto. Na fábrica de Salvador, dezenas de edifícios são produzidos, distribuídos e montados Brasil afora. Com sua voz mansa, ele gosta de narrar a precisão de relojoeiro necessária para fazê-lo. Saberia, como poucos, enfrentar as adversidades atuais. Confrontá-las foi o seu forte sempre. É com muita alegria e muita emoção que declaramos aberta a exposição Lelé, um projeto de Brasil. E fazem parte dessa conversa inicial Adriana Filgueiras Lima, parceira, construtora, arquiteta, né? Giancarlo Latorraca, arquiteto, que trabalhou também com Lelé. Valdemir Rosa, arquiteto, que trabalhou com Lelé também. E a Nália Murim, que lhes fala, que conheceu e constatou que pouquíssimas vezes um país produz o que a gente chama, ou chamava, de polímata, que era uma pessoa que não tinha limite na construção das soluções. Que ao ver um problema, ou ser solicitado para resolver um problema, se emanava da ciência, da arte, da técnica e partia para solucionar com grande rigor estético, técnico e, no caso do Lelé, com um grande aparato ético de existir. E essa exposição foi um fruto de um acaso belíssimo. Um que ela inaugura os 20 anos da Escola da Cidade, escola que o Lelé ajudou a conceber. E aí veio a oferta belíssima do Museu da Casa Brasileira, na figura do Giancarlo Latorraca, e da Miriam Lerner, que em 2010, juntamente com Marx e Rizzellato, fizeram a exposição Fábrica e Invenção, dizendo: nós temos os painéis intactos, os painéis que viajaram o mundo, mas estão bem conservados, porque o museu tem essa função de conservar a cultura. Vocês querem expor? Eu disse: me dá 2 minutos. Liguei para a Adriana, eu disse: Adriana, estamos recebendo um tesouro, todo o material da exposição, né? Boa parte das maquetes, boa parte dos painéis, está liberado para ser uso público. E ela disse: que maravilha, o Instituto tem interesse, sim, de ter esse material. E aí a escola foi esse fiel depositário de reorganizar. E aí, junto com esse material, a gente vem acumulando, por conta desse convívio, uma quantidade de trabalhos dos alunos. Os alunos viajaram durante muito tempo, de 2013 a 2013, eles foram para o CTRS estudar nas férias, e aí traziam desenhos, traziam fotos. As escolas itinerantes que a gente fez para Salvador foram recebidas pelo Lelé, e esse material está conosco. Bom, pensamos em fazer os depoimentos das pessoas que pesquisaram
o Lelé e pesquisam o Lelé. E o depoimento também dos que trabalharam com o Lelé. As pessoas abriram suas agendas com uma generosidade de tempo, uma riqueza, e vieram depoimentos lindíssimos. E aí a gente começou a fazer a lista das pesquisas e dos pesquisadores e dos trabalhos sobre o Lelé e deu uma parede escrita de Lelé. E aí a gente, tá bom, então vamos ver os vídeos que temos do Lelé. E aí deu outra parede de 3 metros de altura por 2 de envergadura e coisas do Lelé. E aí já estava explícita que a gente tinha que fazer a junção de tanto esforço, de tanto carinho, e é com essa tentativa de juntar algo que é incompleto, porque está extremamente completo ainda o estudo do Lelé, porque é muito vasto. Essa música que a gente abriu agora é do Lelé, um homem que estudava harmonia para entender melhor a composição, né, que tem seu estúdio em casa, então é deste homem que a gente vai falar. Em paralelo a isso, concomitante e quase a mesma coisa, o projeto que ele guardava de Brasil, que teve na figura do Darcy, que teve na figura, né, desse Brasil, que o projeto era educação para todos, saúde para todos, infraestrutura para todos. Isso é um resumo do que fez o Lelé, e por isso as fábricas, porque ninguém faz infraestrutura se não tiver uma fabricação em série. Isso era a ideia de fabricação. Ninguém faz educação se não tiver escolas a profusão, saúde, se não tiver hospitais, postos de saúde. E aí ele faz uma grande revisão de trabalhar isso de uma maneira salutar, trabalhando com a economia, como a Adriana tão bem falou no início, economia de meios, e olhando para o sol como grande aliado, olhando para os ventos como um grande aliado, né, minimizando essa dependência de uma técnica que não nos interessa e fomentando, alimentando, desenvolvendo aquilo que a gente vai ver nessa exposição, que é montada para ser acadêmica, no sentido, a gente quer que vocês estudem, Lelé. Existe uma sala do tempo estendido, aonde você pode ter 72 horas de Lelé. Quer assistir aula? Tem aula. Depoimentos? Tem depoimentos. Tem a programação? Todo dia vai ter. Né? Tem outro videozinho que tem todas as pesquisas e alunos, os desenhos do Lelé, os cadernos de desenhos do Lelé. E aí, esse semestre, nós convidamos a todos, todas as escolas, todos os arquitetos, todo esse Brasil que está se construindo, não só a visitar, mas a estudar. Não só a visitar e estudar, mas a colaborar com o que a gente está chamando na escola de Centro de Estudos do Lelé. A gente não quis chamar de cátedra, mas é como se fosse uma cátedra, né? Uma disciplina, um centro de estudo, um lugar de estudo do Lelé. Então, essa exposição, além de inaugurar esses 20 anos de escola, né, com esse vídeo lindo que foi feito com depoimentos, tem mais 60 depoimentos que vocês podem ter a chance de ver. Tem show do Lelé no Rio de Janeiro, ele tocando piano e sendo cantado, né, com as harmonias. Então, venham ver essa maravilha de Brasil que existe, e que existe, e que nos interessa, e que é a expressão, principalmente, da competência técnica, artística e ética. É um farol. Né? Eu gostaria muito de fazer uma sequência com vocês, passar a palavra para o Jean Carlos da Torraca, depois para o Valdemir, depois para a Adriana, para encerrar. A gente está recebendo aqui, eu já estou ouvindo, que tem gente que chegou e não viu o vídeo, que gostaria de ver o vídeo de novo. Ao acabar o vídeo, eu convido todos a descortinar a linha do tempo que está estampada na fachada da Escola da Cidade, na General Jardim, com as obras que foram primeiro estudadas na exposição Lelé, Fábrica e Invenção,
mas que foram atualizadas porque ele trabalhou até o fim e continua trabalhando no imaginário. Ou seja, este homem não morreu. Tá certo? Eu vou passar a palavra para o Jean e a gente volta já já a conversar. Olha, eu queria, antes de mais nada, agradecer muito pela oportunidade de estar aqui, compartilhando essa conversa com o Valdemir, com a Anália e com a Adriana, que é uma parceira já há muito tempo desse nosso trabalho de pesquisa com o Lelé. E a satisfação de dar continuidade a esse trabalho realizado pelo Museu da Casa Brasileira, quer dizer, amplificar e ver um material, que é um material que foi elaborado dentro do âmbito de exposições temporárias do museu, uma pesquisa que o museu é dedicado aos estudos da arquitetura e do design, sendo utilizado como material pedagógico, acho que você mencionou, né, com o centro de estudos, que acho que é um centro de documentação e memória, no melhor sentido que a gente pode imaginar, quer dizer, esse mapeamento e essa documentação que vocês estão fazendo desses assuntos e das pesquisas que têm sido abordados sobre a obra do Lelé, acho que isso é um legado fundamental para consolidar, inclusive, o trabalho que a Adriana vem desenvolvendo de consolidação do Instituto do Lelé em Brasília. Então, assim, eu acredito que isso tudo é uma ação que a gente está conseguindo construir de forma coletiva, no melhor do espírito do querido Lelé, para poder preservar a obra dele, assim como a Anália bem colocou, que é um farol que eu acho que vai indicar os rumos aí para a necessária transformação da nossa realidade. Eu acho que para lembrar essa ideia de projeto de Brasil, que a exposição aqui, returbinada, vamos dizer assim, ela dá uma outra abordagem fundamental, né, para essa leitura da obra, eu queria mencionar aqui um texto que é uma introdução do Darcy Ribeiro a um livro que se chama Tecnologia da Tecnologia, do Gui Bonsip, que acho que dá uma entrada a esse assunto aqui, desse recorte do olhar sobre a obra do Lelé. E Darcy disse o seguinte: a ruptura com a nossa situação presente de povos dependentes não se dará jamais pelo caminho da macaqueação do que os outros fazem. Só realizaremos nossas próprias potencialidades, projetando nós mesmos o futuro que queremos para nós. Isso só sucederá quando desenvolvermos estilos de vida, modos de consumo que não se regem pelo primado do lucro, mas que queiram fundamentalmente atender às necessidades da nossa população em termos de emprego, comida, educação, saúde e moradia. Então, eu acho que isso aqui é, como a Anália já colocou até anteriormente, quer dizer, esse é o foco desse momento, dessa geração que o Lelé participou, de uma construção de uma nação no menor ponto de vista possível que a sociedade brasileira poderia alcançar. Quer dizer, isso hoje em dia soa até um pouco nostálgico, né? Mas acho que marca esse caráter político-cultural da atuação do arquiteto Lelé no estabelecimento das bases tecnológicas locais, visando a implantação de equipamentos públicos em larga escala, tão necessários às demandas consolidadas historicamente na sociedade brasileira. Acho que é bom lembrar também que o próprio Darcy Ribeiro, na década de 80, como vice-governador do Rio de Janeiro, ele propiciou uma ampliação da escala da pesquisa que o Lelé vinha desenvolvendo nos modelos de escola de argamassa armada nas escolas rurais do estado de Goiás. Então é marcante a gente lembrar isso, que a atuação do Darcy Ribeiro como político no Rio de Janeiro, no CIEP, na fábrica das escolas e equipamentos urbanos, permitiu a implantação desse potencial que era potencial criativo de desenvolvimento industrial e arquitetura construída como design em escala, a construção de mais de 200 unidades nas comunidades do Rio de Janeiro em praticamente menos de 2 anos. Então, isso é para dar uma ideia da dimensão, da potência da atuação do Lelé e dessa atuação marcante, que é uma atuação política dentro do campo da arquitetura e do campo do design. Eu só vou comentar mais dois pontos que eu acho importantes. Na verdade, são 4 pontos, mas eles estão entrelaçados e eles todos se misturam, que é difícil a gente separar as questões. A Adriana mencionou no vídeo inicial dela a questão da sustentabilidade. Eu lembro muito bem que o Lelé colocava, uma vez da exposição, da itinerância da exposição, a jornalista perguntou: mas a sustentabilidade, o que você tem que dizer? Ele falou: a sustentabilidade, ela é natural da boa arquitetura, ela surge como o próprio fim do campo de atuação
da atividade arquitetônica. Então, isso é uma maneira, como já foi colocado até pela Adriana, quer dizer, muito antes dessas questões terem sido colocadas, na verdade, têm sido colocadas pela urgência dos tempos que a gente vive. Mas a experiência do Lelé nos canteiros de Brasília, quer dizer, ele sempre teve esse olhar voltado para a economia de energia, a experiência da prática construtiva e incorporação das disciplinas da engenharia como raciocínio intrínseco da concepção arquitetônica. Isso faz parte dessa formação do Lelé. E acho que o Lelé também ele é uma expressão máxima, esse segundo ponto associado aqui, a uma vamos dizer assim, uma existência do Homo Faber mais essencial. E ele tinha clareza histórica sobre as possibilidades do assentamento cultural do homem construtor, o homem técnico, integrado às disponibilidades materiais do seu meio, equacionando soluções para a criação de abrigos. Ele sempre lembrava, inclusive durante muitas aulas que ele montou um curso junto com o Hugo Segawa também na FAO, sobre as próprias palavras do Lelé, a apropriação quase instintiva das coisas da técnica que existe em cada um de nós, e nós trazemos isso atavicamente. Esse domínio total da tecnologia que as tribos têm, nas palavras do Lelé, passados de pai para filho. E ele complementava, eu tive a oportunidade de assistir à construção de uma maloca dessas no Xingu. Eles têm especializações, aquele que conhece a árvore, que vai servir para curvar, muito bonita essa grande maloca, feita com madeiras recurvadas, como se faz na África, em referência à construção da casa xinguana dos Kamayurá e Kuikuro. O Lelé dizia que é uma habitação coletiva enorme, onde você vê a habilidade como que ela é feita, e muito correta em termos de ocupação do espaço e do clima. E é tudo amarrado com imbira e tecnologia rudimentar. Essa questão acho que é importante para a gente também entender o Lelé como justamente essa contemporaneidade desse conhecimento atávico da existência humana, quer dizer, dessa interferência de articulação com o meio para construir uma existência mais adequada. E outra questão que é a multidisciplinaridade, que está associada também a questão da atuação da arquitetura e do design como política. E aí eu encerro. A questão da multidisciplinaridade é fundamental, principalmente no mundo que a gente vive hoje, de tantas especializações. E, de novo, essa questão do conhecimento dele, da disponibilidade da matéria-prima e da disponibilidade de energia necessária para consumar uma determinada obra. Lelé tinha um domínio desse processo que pressupõe a articulação do arquiteto como coordenador dos vários sistemas de produção de trabalho integrados e interdisciplinares. Era um desafio frente à fragmentação das profissões agravada pelo desenvolvimento tecnológico. O projeto é um processo que não se esgota no início da criação e só vai se realizar durante uma série de episódios, dentre eles o próprio funcionamento do edifício. É um processo coletivo que se dá tanto pela integração das equipes durante a produção como pelo uso posterior dos espaços. Acho que isso é uma característica muito forte dessa atuação do Lelé. E a atuação do design da arquitetura como política, que ele tinha como conceber um ambiente saudável, construir um país com dignidade, planejamento, realizando a arquitetura como um gesto político. A última fábrica, que foi o Centro de Tecnologia da Rede Sara Kubitschek, foi o ponto alto dos seus avanços de integração de materiais, desenvolvimento de sistemas para a criação e gestão de equipamentos públicos. O Lelé nos apontou caminhos viáveis para conceber um ambiente saudável e construir um país digno e planejado, tendo a arquitetura e o desenho industrial como um caminho e uma solução. Nós teremos cada vez mais e de forma urgente que lidar com as soluções abrangentes que não poderão mais ser operacionalizadas nos padrões políticos estabelecidos. Uma nova política responsável e comprometida com os interesses coletivos deve ser balizada pelas pautas da soberania da existência comum, não enraizada nas ações corporativas que visam lucro provisório em prejuízo às futuras gerações. Aqui citando, para encerrar, um teórico do design que se chama Tony Fry, ele menciona que o design como política e arquitetura, não só como uma gestão, como uma questão que deve ser adicionada à agenda política existente, mas ao contrário, ela é uma política em si mesmo, como um potencial de transformar a natureza da ação política. Segundo ele também, os interesses da democracia representativa e sua degeneração em soberania do consumidor são antitéticos ao esforço para alcançar os meios de garantir o futuro. O Lelé atuava nesse sentido. Na fábrica, era uma experiência coletiva e única e de grande dimensão na história da arquitetura contemporânea, que deveria ter continuidade
ser exemplar para a necessária produção do habitat frente às novas realidades e desafios que nós enfrentamos hoje. Acho que eu queria deixar um pouco essa homenagem aqui ao Lelé, querido, que dá até emoção da gente lembrar da pessoa. Acho importante a gente ressaltar nesta exposição o caráter pedagógico que nós estamos tratando. A hora que nós podemos acompanhar a linha do tempo, a gente pega a memória, a história dos últimos 60 anos, e a gente está chamando todas as escolas de arquitetura, os estudantes, toda a população em geral, para que venha conhecer essa obra. E ela foi montada de forma que a gente tem um caminho realmente pedagógico, entender como é que essas obras se processaram, entender como é que o Lelé atuava. E é muito interessante que a gente tem discutido que o arquiteto não deve ir à obra, ele deve estar na obra. Ele não tem que visitar a obra, ele tem que estar no canteiro de obras. E a gente acha que esse é um caminho para que a gente possa redesenhar a questão da arquitetura nesse momento que o país está vivendo. E essa linha do tempo vai mostrar também, como a Nália e o Jean comentaram, essa questão de um projeto de Brasil. A gente tem que lembrar que esse projeto já existiu. Esse projeto foi brutalmente interrompido pela ditadura militar. A gente tem que frisar isso. E o Lelé é uma das pessoas que conseguiu transitar mesmo no processo da ditadura, em função da sua competência, da sua exemplaridade, da sua ética e da sua retidão. E com isso ele conseguiu, mesmo a duras penas, a gente sabe, com gente a favor, mas com muito mais gente contra, conseguir mostrar que é possível desenvolver um processo de produção de arquitetura. E o Lelé é um arquiteto que estava no século XX desenhando o século XXI. E nós, no século XXI, já consumimos um quinto desse século, ainda com os problemas do século XX. Então, eu acho que assim, a importância dessa exposição é mostrar o acúmulo desse trabalho, que nós temos essa memória para resgatar. E, mais do que isso, nós temos muito que aprender. Acho que é isso. Obrigado. E antes de passar um pouquinho a palavra para a Adriana, Adri, esse arquiteto, o João da Gama Filgueiras Lima, foi para a Escola da Cidade um parâmetro muito forte. Não só na formação da graduação, né, quando ele visita aqui. A gente começa em 2002... E aí, em 2003, ele nos visita, passa 5 aulas de 3 horas cada um, então a gente tem 15 horas de Lelé, são 3, né? uma manhã, uma tarde, uma noite, né? Uma jornada que ele fez em várias escolas, e muda, acalenta uma série de mudanças, de fato, pedagógica, porque a Escola da Cidade é esse ser mutante e aperfeiçoante, né? Que vem se mostrando nesses 20 anos e o promessa de vida longa, faz a grande inspiração do ensino médio, né, que é o ensino técnico e o ensino médio juntos, que carrega o nome de João Figueiras Lima, Escola Fábrica, e é o grande mote, né, quando a gente fala do farol, né? É um grande fio condutor da pós conceber e construir, que é exatamente a prática do conceber. Né? Que a gente sempre fica pensando, conceber construindo e o construir concebendo, que resumidamente a gente fala pensar fazendo e fazer pensando. E nisso eu entrego a palavra para a Adriana, que é uma profissional que continua também nesse método que nos interessa tanto, do pensar fazendo e do fazer pensando. Eu estou emocionada, isso sim, muito emocionada. Está linda a exposição, puxa vida, linda. Meu pai, ele dizia, puxa, o pessoal em São Paulo me prestigia tanto, gosta tanto de mim, ele ficava assim, admirado. E realmente, eu acho que... Eu estava pensando o quanto vocês três, né, e mais o Hugo Segal, e tantas pessoas, né, foram e continuam sendo importantes
né? Porque vocês compreendem a alma do trabalho do meu pai, compreendem a essência, vocês realmente compreendem, né? Eu me lembro, Giancarlo, há mais de 20 anos atrás, pesquisando aquele livro vermelho tão importante, é um catálogo importantíssimo, que está aí, né? Eu acho que tudo partiu de São Paulo, né? Essa exposição com o livro, né? O livro azul, tão importante também, né? O que há de importante, de mais importante na divulgação do trabalho de meu pai, vocês fizeram. Isso é incrível, viu? Incrível. Eu fico muito grata e reconheço isso profundamente. Estamos todos muito emocionados, porque foram semanas, um tempo largo de concepção, que veio desde 2009, mas nos interessa continuar, porque não é a arquitetura do Lelé que fez a escola, é um método de ação profissional. Né? Não se trata de repetir a forma criada, mas nos interessa muito aprofundar o método e incorporar um pouco mais. Né? É o que importa, é isso aí. É isso que importa. É o que importa, eu acho. Porque o trabalho do meu pai está sendo destruído em Salvador, por exemplo. Demoliram todas as escolas, todas. Não tem mais nada. Construíram um shopping horroroso lá na Estação da Lapa. Acabaram com a Estação da Lapa. Então, o trabalho... Aqui em Brasília, agora, eu tive notícia ontem de que estão fazendo uma reforma trágica na colina. Estão destruindo todo, sem compreender o projeto da colina. E na UNB, eles têm todos os projetos, meu Deus, lá no CEPLAN. Então, é... Isso que vocês estão fazendo é o que vai preservar realmente a memória do meu pai. Acreditamos muito também nessa abordagem de ter a cadeira do Lelé como um grande fomentador. E aí, para não se alongar tanto, mas resgatar uma coisa que no final ele chegava à constatação, que a Badiânia, que é o começo da carreira solo, foi tão importante, e que a pequena fábrica, que inclusive o Valdemir vai fazer a dissertação a respeito de construir a resistência, habilitando pessoas a saber construir integralmente. Isso. Né? E é essa pedagogia que pode lidar a Minha Casa Minha Vida, que é o projeto tão belo de 2010, e infelizmente não foi executado da maneira, né, que se imaginou, e muito menos materialmente, mas resgatar, e por isso essa última parede, a parede da resistência, resgatar a construção da autonomia das comunidades com competência técnica, com competência artística e com possibilidade de execução em termos de custo, depois de um trajeto industrial tão aprofundado. Né? E ele fecha um ciclo, digamos assim, de reflexão, dizendo a Badiânia, de fato, estava com uma possibilidade de existência de Brasil que nos interessa muitíssimo estampar em pleno 2022. Tá certo? Eu gostaria muito de encerrar, para não alongar, se concordamos. Convidar todos para virem aqui. Exatamente, convidando as pessoas a virem, as escolas a trazerem os seus alunos. Existe uma delicadeza com a criança, existe uma linha baixinha que a criança de 5 a 8 anos pode assistir. Existem brincadeiras de desenhos do Lelé chagista, do Lelé brincalhão. Existem shows noturnos e música. Então, venham desfrutar até maio, dia 20 de maio, venham desfrutar desse espaço, as portas da escola estão abertas para recebê-los, a todos, literalmente a todos. A entrada é livre, a gente pede só que venham de máscara, a gente não está de máscara, porque senão a gente não conseguia ser ouvido pela captação de som, mas que venham de máscara e venham com tempo.
mas tragam as crianças, mas venham com o tempo. Tem poltronas para assistir aulas, para ver as maquetes. Tem, está animado no sentido da ânima mesmo, no sentido da vida longa do ser humano. E existe, por sorte, essa escola democrática, que vocês vão ver agora, que vão abrir o painel aqui, que é impressionante, é um painel que está exposto para a cidade. Eu acho que isso fecha com chave de ouro essa ideia de divisão da arquitetura e da espacialidade brasileira do Lelé. Vocês vão assistir ao vídeo, e enquanto isso a gente vai cortar aqui nossa participação, desejando um agradecimento cordial, né? Muito grande de todos nós. Enquanto a gente se desloca para a fachada, que está ali a 30 metros, juntamos os estudantes e vamos descortinar a linha do tempo do João Filgueiras Lima Lelé. Muito obrigada. Obrigado. Obrigado, pessoal. Lelé foi um candango, aquelas pessoas que estiveram no início da construção de Brasília, e ele não foi para Brasília porque era amigo do Oscar Niemeyer, do Lúcio Costa. Ele foi como também um operário, um arquiteto, misto de engenheiro enquanto função, e que conquistou a confiança de um operário arquiteto. Eu acho que esta é uma dimensão que o Lelé nunca esqueceu, de um homem, de um arquiteto, que comeu o chão, que enfrentou a construção e sabe com quem ele está lidando, com quem está trabalhando, com quem ele pode contar. Arquitetura de cunho social que o papai dedicou a vida a essa arquitetura. O papai nunca foi rico, nunca ganhou dinheiro com arquitetura. Ele sempre se preocupou com a sustentabilidade numa época em que não havia esse termo, sustentabilidade, mas ele sempre se preocupou com a sustentabilidade desde o início do projeto, né? Desde a implantação do edifício, respeitando a topografia do projeto, a economia na construção, um detalhamento, um projeto bem detalhado, um detalhamento limpo, cada vez mais limpo. Papai dizia que o desperdício ia destruir o planeta. Aliás, duas coisas papai dizia. O homem precisa entender que a saída para o planeta é o socialismo e o desperdício vai destruir o planeta. Então, papai, no final da vida, ele a preocupação dele em não desperdiçar era tão grande, né? Em não haver desperdício na construção, uma construção econômica, um projeto bem resolvido que proporcionasse uma construção econômica. Isso foi se aprimorando ao longo da vida profissional dele, né? Os projetos cada vez, as soluções cada vez mais limpas e uma obra sempre de cunho social. É um arquiteto conhecidíssimo e com as suas obras fantásticas, maravilhosas, todas voltadas para um bem comum para a sociedade, mas poucos acho que conhecem o Lelé como músico sensível. E o Lelé é sempre fantástico no teclado, com harmonias maravilhosas, com uma, realmente, volto a dizer, com uma sensibilidade tremenda, tremenda. Era uma pessoa muito especial, é um músico de primeira natureza, fantástico. Francamente, para mim, ele era um gênio. Então, um gênio musical, além de todo o gênio profissionalmente falando em arquitetura, mas ele era um gênio. Lelé projeta lugares em todas as escalas. De uma maca-cama hospitalar
a um conjunto edificado. E se não há um veículo onde possa entrar a maca especial, ele o projeta. E pelo meio do caminho, elevadores, ventiladores, luminárias, bancos, abrigos de ônibus, pontes em estradas vicinais, sistemas de esgotamento sanitário, passarelas, escadarias em morros, casas de amigos, escolas, hospitais. Alguns arquitetos lidam com o mesmo sistema construtivo por anos, décadas. Mas a obra de Lelé é permanente mutação. Concreto armado na pioneira pré-fabricação pesada, tijolos cerâmicos, argamassa armada, pré-fabricação metálica. Comodidade, construção e beleza andam juntas. Desde logo se envolve com o canteiro, 2 anos depois de formado. Com 25 anos, ao encarregar-se da construção de uma superquadra inteira de Brasília. A intimidade com o saber fazer nunca o abandonará. Busca o peso ideal das peças de argamassa armada, porque as carrega. Aperfeiçoa sua cura, porque vigia o seu comportamento dentro d'água, no sol a pino. Não é um arquiteto moderno. Pós-moderno, então, jamais. Um arquiteto clássico, talvez lhe calhe melhor. As motas passam ao largo, ele nunca descuida o conforto visual e térmico, a ergonomia perfeita, a economia, o rendimento energético, a reprodutibilidade, a satisfação de necessidades coletivas, a beleza. Sua arquitetura não grita, ela cochicha, mas desvela segredos surpreendentes e fascinantes a cada projeto. Na fábrica de Salvador, dezenas de edifícios são produzidos, distribuídos e montados Brasil afora. Com sua voz mansa, ele gosta de narrar a precisão de relojoeiro necessária para fazê-lo. Saberia, como poucos, enfrentar as adversidades atuais. Confrontá-las foi o seu forte sempre.